Ainda antes da era do ocaso dos deuses, uma lenda ergueu-se para reclamar o seu lugar entre eles. E embora Kratos se tenha sentado no trono como o novo deus da guerra, ele foi assombrado por visões da sua família. Uma família que ele próprio assassinou. Mas as mãos da morte não o conseguiriam derrotar. As irmãs do destino não o conseguiriam controlar. E nesse dia, o homem, a lenda, Kratos, terá a sua vingança. Fala pessoal, tudo legal? O MK falando aqui, trazendo as gameplays mais chegadas pro canal. Eu fiquei mutado para vocês escutarem a introdução do God of War. Então, estou jogando God of War 3 remasterizado, né, exclusivo para PS4. E o que apareceu na introdução foi a história completa do God of War 1 e o 2, que Kratos matou sua própria família. Aí começa a sua vingança, né, pela ira dos deuses. Né, ele jura vingança por matar todos os deuses que fizeram mal a ele e que ele mesmo matou a família dele. Então, né, foi muito top, você pra caramba. Vai estar aparecendo aqui no card a playlist inteira do Call of Duty WW2, pra quem não viu. Cara, God of War 3, porra, vamos ver esse belíssimo jogo, né? E é isso aí, mano, não esqueça de deixar seu like, comentar aí embaixo o que você achou da gameplay, né? E se inscreva no canal e ative o sininho e seja muito bem-vindo ao meu canal de games, que eu posto várias séries pro canal. É isso então, vamos continuar. O jogo está em português, né, remasterizado, e sai em português de Portugal. Então, se vocês querem que eu mude ele para inglês, né, em qualquer idioma aí, né, só pela zoeira, vocês coloquem aí nos comentários, ok? É isso então, vamos começar. Novo jogo. Bom, vou jogar no normal, porque no difícil é bem difícil mesmo, então vamos jogar no normal.
A minha vingança acaba aqui. Meus irmãos, fomos forjados na vitória. Uma vitória que acabou com a Grande Guerra e deu origem ao reinado do Monte Olimpo. Nascido das profundezas do submundo. Enraizado no Rio das Almas. A nossa montanha emergiu do caos. Enquanto crescia, crescia também o poderio dos Olímpicos. Nós criámos um mundo pacífico, um mundo de prosperidade. Um mundo que vive na sombra e na segurança da minha montanha. Uma montanha que se tornou na medida absoluta da força e do poder. Agora, neste dia, esse poder será testado. O mortal Kratos procura destruir tudo aquilo que eu forjei. Irmão, ponham de lado os ressentimentos que nos dividiram por tanto tempo. Iremos unir-nos. Iremos manter-nos juntos. E eu irei exterminar esta peste. O Olimpo prevalecerá. Deus, o teu filho voltou. Eu trago a destruição do Olimpo. Os titãs irão falhar de novo. Ok, vamos começar. Boa. Ok, temos que ajudar Gaia. Nossa, não peguei nenhum. Boa. Matei geral? Ah não, tem esse aqui. Morreu.
Boa. Galera, se eu não falar muito é porque é pra vocês escutarem a gameplay, né? Porque esse jogo é lindo demais, os gráficos dele também. Jogo muito bom, né? Recomendo aquele pra quem ainda não jogou. É isso, mano, né? Jogar esse jogo, porque vale muito a pena. Eu não comprei, ele ficou de graça na PS Plus. Eita, meu Deus. Ó o cavalinho. Já? Ok. Boa. Só levei um pouco de dano, não foi muito. Ai. Desviei. Boa. Tá, não levei dano. Não sei como. Ai. Agora levei. Boa. Bolinha. Ok. Vamos lá. White, né? Eu acho que esse é o nome dele. Tá, pra mostrar, os orbes verdes são de energia, o azul são de magia e os vermelhos são de experiência, né? De pontos. Como podemos dizer. A Gaia só leva sua, né, mano? A Gaia só leva a pau dos bichos, né, mano? E eu tenho que ajudar ela. Olha isso. Boa. Ok. A corrente do equilíbrio. Sua força incomparável garante o elo entre o Olimpo e o mundo dos mortos. Ok. É, minha vida tá no máximo, mas, né? Vamos pegar. Aqui não tem nada. Ok. Dá até pra sair o som do meu botão do controle no vídeo.
Putz, morreu. Até agora tá fácil. Aí depois fica difícil, né? Eita. Nossa. Meu Deus do céu. Eu sempre ajudo ela, né? Ok. Toma. Ah, errei. O cara me ferrou no canto. Aê, boa. Boa. É aqui o lugar do eterno repouso de Ares, o deus da guerra caído, que foi no God of War 1 que o Kratos lutou com ele, né? Eu queria jogar o primeiro e o segundo, mas aí os dois é de PS2, então é do PlayStation 2, então, né? Eu não tenho. Se eu tivesse, eu daria um jeito de poder jogar. Porque assim seria foda. Bom, galera, me desculpa que apareceu a voz da minha mãe. Bom, eu vou salvar o jogo, Tumba de Ares, porque no próximo episódio eu acho que vai ser longo, porque nós vamos lutar contra o Poseidon, que é o deus da água. Então, espero que vocês tenham gostado. Esse foi o início da nossa gameplay. No próximo, vamos matar nosso querido e poderoso deus. Que no caso eu acho que eu vou morrer bastante. Não sei. Mas vamos ver isso no próximo episódio. Então, obrigado pela participação de todos no meu vídeo até agora. É nóis, falou e até a próxima. Tchau, tchau.